Oi, gente, pra quem não me conhece, meu nome é Isabela. Então, hoje a gente vai fazer um slime, ó. Essa daqui. Só com 3 ingredientes. Antes de eu falar esses ingredientes, deixa seu like no canal e se inscreva. Então, agora, o ingrediente é água boricada. Vocês encontram nas farmácias. Um potinho. Você pode usar uma colher ou um palitinho. Cola branca e tinta guache. Tem que usar tinta guache, porque senão não vira slime. Então vamos começar. A gente vai colocar a cola branca no pote. Depois colocar a tinta. E depois mexer até a tinta ficar em toda a cola. Tem que mexer bastante. Ó, tá assim. Aí vocês vão colocar água boricada em poucos, porque senão a slime pode ficar dura. Depois ela vai ficar assim, ó. Aí tem que mexer. Se você quiser agora mexer com ela nas mãos, pode mexer, que eu não gosto de sujar a minha mão. Aí a gente vai mexer. Ó, deixa eu pegar aqui. Ela tá tudo grudando aqui no palitinho. Vou colocar mais. Mexer. Ó, já ficou. Vou tirar. Não, já tá mais grudando. Já tá grudando só um pouquinho. Aí você tem que deixar ela no potinho fechado, porque senão ela endurece. Você tem que deixar ela no potinho aberto, porque se você deixar ela assim normal, guardada, aí ela endurece tudo. Ó, ela ficou assim. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Então, se você gostou, deixa seu like e se inscreva no canal. Então, tchau, até o próximo vídeo.